Olá, amiguinhos! Eu escapei do livro encantado e estou fugindo do lobo mau! Ai! Vocês viram o bicho papão por aí, crianças? Querem saber a sua verdadeira história? Só que não! Eu não vou deixar! E saíram do livro mágico e misterioso todos os personagens que se espalharam pela casa. E de repente... Preparado pra dormir. Ouvimos um barulho, deve ter alguém aqui. Descemos da escada pra olhar na chaminé. A casa toda suja, tem pecada, tem chulé. Ah, bicho papão, entrou na minha casa, ligou a televisão. Ah, bicho papão, é mesmo barrigudo e a cara de chupar limão. Olhos dele, ele me estendeu a mão. Falou que os seus amigos estão entrando no portão. Saci tererê, mula sem cabeça. O que curupira misturou os quebra-cabeça. Ah, bicho papão, entrou na minha casa, ligou a televisão. Ah, bicho papão, é mesmo barrigudo e a cara de chupar limão. Uma visera, emergência. Polícia, socorro! É um bicho peludo em cima do teatro. Chamaram a polícia, o lobo mal apareceu. No meio da bagunça, todo mundo se escondeu. Vou te pegar, pode correr. Quando eu achar, vou te morder. Então a gente tudo apertado no porão. Saiu feito pedido da barriga do papão. Cabe vocês, tudo que tal? Vamos correr do lobo mau. Ah, bicho papão, entrou na minha casa, ligou a televisão. É mesmo barrigudo, a cara de chupar limão. Ah, bicho papão, papapapapapão, entrou na minha casa, ligou a televisão. Ah, bicho papão, papapapapapão, é mesmo barrigudo, a cara de chupar limão. Ah, bicho papão, papapapapapão, entrou na minha casa, ligou a televisão. Bicho papão. Acabou?